Você lembra do Zé Humberto, aquele meu colega da faculdade que você cismava que dava em cima de mim? Eu fui numa festa. Na verdade, eu tava completamente bêbada e aconteceu. Agora, se ele é o pai, eu nunca soube. Eu te juro. Ela pensa que me engana. É um horror você saber que a sua mulher finge. E elas fingem de um jeito que é pra gente saber que elas estão fingindo, entendeu?